Fala, Fê, together. Você sabe que quando é vídeo de garagem a coisa é boa. Então, você lembra aquele teste que eu fiz, que eu baixei a mesa 5 mm da Duke? Ficou espetacular, irmão. Passo de curva ficou melhor ainda e ela ficou muito mais rápida do que ela já é. Eu fui pro cartódromo andar e lá são tudo curvas de 180 graus e muito de baixa. Eu tava com a relação, inclusive, longa para lá, porque eu tava com a relação originalzinha. Cara, a motinho ficou campeã de audiência. Então, se você for para a pista e quiser a moto mais fatiadora ainda do que ela já é, pode baixar 5 mm que fica sensational. Tem dois traços lá na bengala, você vai ver. Deixa a mesa alinhada no primeiro traço, que aí vai ficar tesão. Mas duro, vem aí. Isso, eu vim todas, tem um campeonato lá fora, todas as Duke Cup de 2014, então todas elas estavam nessa altura. Aí eu fiquei curioso e quis fazer o teste. Eu falei, vou testar e te falo. Então, teste concluído com sucesso, inclusive ela vai ficar assim também para andar dia a dia e tal. Lembrando que eu tô com Power RS, mas ó, deixa você enxergar aqui, ó. Ó, tá vendo aí, ó? 5 mm, tá? É isso, ó. Ela tem que ficar nessa altura aqui. Espetacular. Às vezes eu olho para lá porque eu tô vendo a tela. Não é estrabismo não, fica tranquilo, tá? Espero que você goste. Espero que você goste do vídeo. Tamo together e tem mais coisa por aí. Fica comigo. A ausência, ela é grande? Ela é, devido à demanda de trabalho. Mas eu nunca esqueço. Vocês jamais serão esquecidos. Fiquem tranquilos. Sempre informação precisa do momento. Um beijo.